está indo para algum lugar ou está voltando de algum lugar? Eu tô voltando. Você está voltando de onde? Um acontecimento. E qual é esse acontecimento? Parece uma festa, uma despedida. Vou contar de 3 para 1 e vamos voltar lá na festa. 3. Voltando na festa agora. 2, 1. Onde você está agora? No meio da festa. E você está feliz? Estou, assim, meio indiferente. Indiferente. Com quantos anos você está aí agora? Com 30. Estou sozinho. E estão comemorando o quê? Parece o encerramento de um ciclo. E tem alguém que você conheça? Algum amigo? Alguém que te chame mais atenção? Tem uma mulher. E você tem interesse nela? Ela é muito eufórica. Eu acho que tem, mas ela é bem diferente de mim. E você fica tímido? É, fico mais na minha. Ela chega perto de mim com uma turma, falando alto, muito eufórica. É, não gosto muito disso. Ela, na aparência, te atrai, mas a forma de agir, não. É, isso. Eu estou indo embora daqui também. Ok. Então, agora, eu vou contar de 1 até 3 e vamos... Você estava no caminho de volta, você... Eu quero que você chegue na sua casa, onde você mora aí, e me conte como é. Vamos lá. 1, 3. Onde você está agora? Na porta da casa. Uma casa simples. Portas de madeira, janela de madeira. E você olhando para ela, você gosta dela? Você vive bem aí? Me contento com o que eu tenho. E você mora nessa casa sozinho ou mora junto com alguém? Sozinho. E a família? Você teve família? Acho que já morreram todos. Faz tempo? Tem. Você tá sozinho desde que idade? Acho que uns 20 anos. E eles morreram? Foi pai, mãe? Pai, mãe, irmãos. Como morreram? Uma catástrofe ambiental. Um dilúvio, não sei. É água. E você não estava? Não. Saí para outro lugar. E depois você voltou lá? Conseguiu voltar? Voltei, mas já estava tudo inundado, acabado. Como é que você ficou diante daquilo? Perder pai, mãe, irmão? Então, fiquei sozinho, parece que não pensar e não sofrer. Você meio que congelou? Isso. Para não sentir dor? Isso. Como você faz para subsistir? O que, que você faz? É dado alimento para todos. Vem de caminhão, a gente recebe alimentação por um tempo. Depois eles voltam e trazem, mas... Não há trabalho? Não, por causa da catástrofe. E fisicamente você está bem? Tô. Só queria morrer, embora, logo. Você quer morrer? Por quê? Eu não tenho sentido a vida. É porque ficou bem limitado mesmo. Você perdeu tudo e ainda tem que subsistir com a ajuda de outros, não é? Isso. E nesse contexto aí onde você vive, tem amigos? A família do lado da minha casa, eu cumprimento, converso um pouco, mas eu fico mais só. E não pretende, assim, formar a sua própria família? Não, não quero. Muito sofrimento, muito difícil. Mulher vai querer ter filhos e viver assim. Eu não quero. Muita limitação. Temos o que comer, tem água, mas não tem o que fazer. Bom, tem mais alguma coisa que você queira relatar aí? Eu posso ir em frente? Pode ir. Vou contar de 1 até 10, vão se passar 10 anos, e você vai se lembrar de tudo e me contar, e vamos ver como ficou. Vamos lá, 1, 10. Onde você está agora? Estou deitado nessa casa, examinado, corpo perdeu a massa muscular. Por falta de alimentação? É, também. Não tenho ânimo para fazer, não. Estou entregando os pés, tem mosca, ainda em cima de mim. Tem alguma dificuldade de respiração ou dói em algum lugar? Dói o corpo inteiro, mas já tudo bem. Então, vamos sair disso e vou contar de 1 até 3 e já vamos caminhar direto para o momento da sua morte aí nessa vida. Vamos lá, 1, 3. Como está agora? Eu vejo meu corpo deitado, imóvel, muitas moscas. Você olhando para o seu corpo, que você faça uma reflexão aí da sua vida. O que é que fez, que não faria, o que não fez, que faria? O que, que você reflete? Ficaria mais próximo da minha família, mais amor, daria mais amor, interagia mais com as pessoas. Não ia ficar tão isolado, né? Isso. Agora, eu quero que você entenda isso, que esse sentimento de isolamento e solidão, falta de amor,
aconteceu aí nessa vida, você entende isso? Sim. E que tudo isso fique aí nessa vida, você não precisa mais trazer para a tua vida atual esses sentimentos. E nem os sentimentos de limitação, de pobreza, de falta de amor, você entende isso? E que você não repercuta mais na tua vida atual e nem nas próximas, se houver, amor com perda. Você registrou que eu posso amar e perder essas pessoas em seguida. Então, esse registro foi feito aí. Você perdeu seus pais, seu irmão, mas foi uma catástrofe. E esse sentimento de perda relacionado à afetividade tem que ficar aí. Você entende isso? Entendo. E que você agora compreende tudo isso. E que essas dores pelo corpo, esses insetos que sobrevoam seu corpo, tudo aconteceu aí e você não precisa mais repercutir isso na vida atual e nem nas próximas, se houver. Você consegue se auto-perdoar por ter sido dessa maneira, assim, mais isolado, sem dar amor às pessoas? Você consegue se perdoar? Sim. Você quer pedir perdão para alguém por não ter doado esse amor? Peço perdão. Eu vou trazer todos os seus familiares da sua frente. Você vai olhar no olho e vai pedir perdão a todos, tá bom? Tá bom. Vou contar de 1 até 3 e todos estarão à sua frente agora. 1, 3, como está agora? Vê eles? Deus. Peça perdão a todos. Meu irmão pequeno, criança, me perdoa. Obrigada. Ele me abraça, me perdoando. Isso. Que fique tudo aí, tudo perdoado. E agora, eu vou contar de 1 até 3, você vai se desligando dessa vida, de todos esses acontecimentos, desses sentimentos, e vamos caminhar em direção à luz. Vamos lá. 1, 3, como está agora? Vê a luz? Eu vejo. Essa luz clarifica todos esses sentimentos, esses lixos emocionais, clarificando. Você agora é uma nova pessoa, renascida, então... Eu vou trazer você de volta, vou contar de 5 para 1 e você vai voltar lá na praia onde tudo começou. 5, 1. Onde você está agora? Na praia. Agora, de 5 para 1, você vai voltar ao seu corpo físico, à sua realidade atual e no 1, vai abrir os olhos sentindo-se bem, muito bem. 5, 1. Abra os olhos, se mexa. Sentimentos que você traz, mais de isolamento, essa questão toda de ser mais, talvez mais dura, ter medo de amar ou alguma coisa nesse sentido, reflexo daquela vida que você viveu e perdeu tudo ali, associou amor com dor. Uhum. É verdade? Verdade. Então, você, a tendência daqui para frente é você ficar mais feliz, se sentir bem e as coisas começarem a caminhar e fluir na tua vida de uma forma mais tranquila. Você vai perceber porque você... retirou todos esses pesos das suas costas, esses sentimentos que te limitavam aqui. Entendeu, né? Entendi. Você gostou? Gostei demais. Importante é isso, que você gostou. Achei que não ia, mas foi. É, tá vendo? Eu falei que a hora que tá pronto acontece, mesmo que a pessoa duvide. Mas chegou a hora